bet you ain't noticed that. I took away my sight, I couldn't see my friends, I cannot breathe alone. You helped my lungs expand. Slowly losing my mind over you. Burning like fire and smoking like drugs. You like seeing me hurt, but I bet you ain't noticed. Então, rapaziada, como vocês viram ao início do vídeo, já tivemos aqui o homem ali a fazer uma lavagemzinha, uma descontaminação, digamos assim, superficial. É, exatamente. Primeiro, superficial. Uma descontaminação superficial. Porque este GTIzão, como vocês têm acompanhado o conteúdo, estava que era uma lástima. Agora, os mais atentos viram no Instagram que eu aqui é um mesito tive aqui, nos homens de underground, a fazer uns testes e para eles verem o carro, porque estes carros assim abandonados, ver por fotos, a gente tira sempre as melhores fotos, não é? Uma coisa, a gente estão sempre bons. Estão sempre bons. E os homens contactaram para a gente fazer aqui um trabalhinho impecável e à maneira, mas tivemos cá a ver principalmente se esta pintura era recuperável ou não. Fizemos na altura aqui um testezinho muito suave, mas ainda se nota, se vocês forem ver ainda se nota, foi uma coisa tipo, muito em cima do joelho, muito rápida. 5 minutos de passagens aí com a máquina de polir. Mas deu para ver que conseguimos fazer alguma coisa. Agora, quem são estes homens, quem são vocês e o que é que fazem? Agora dizes tu, o que é que a malta pode encontrar aqui na underground? A gente vai mostrar o que é que vocês vão fazer neste carro, mas cada carro é um carro. Há várias coisas que vocês, vários serviços que a malta pode ter aqui. Nós podemos fazer, exatamente. Convosco, assim, para além do que vamos fazer neste. Mas, redondamente, O que é que a malta espera aqui de underground? Underground Car Care. Car Care, basicamente foi uma casa que foi criada com o intuito do detalhe automóvel, digamos assim, onde vamos conseguir fazer lavagens detalhadas ou lavagens simples convencionais do dia a dia. E depois temos vários serviços, desde aplicações PPFs, nas óticas, desde polimentos de várias fases, pinturas nas bombas de travões, detalhes interiores, aspiração, limpeza do interior, tudo um pouco à volta do carro e pôr o carro um pouco mais bonito e durável em termos de pinturas, plásticos, pele, tudo isso pode ser feito aqui connosco. Isso é perfeito para aquela malta que tem aquela pecinha ainda, que a pintura original, que não quer pintar, ou quer ter só um painelzinho, vai só pintar o painelzinho, mas o resto do carro dá para recuperar. É o sítio certo para manterem aquilo o mais original. Uma pintura original é uma pintura original, não há hipótese. Sem dúvida. Agora, a gente vamos trabalhar aqui neste carro, vamos fazer aqui algumas coisas, entre elas um detalhe aqui exterior, onde vocês vão fazer o tratamento desta pintura, jantes, bombas de travão, os plásticos vão ser hidratados, borrachas, no exterior, isto no exterior, exatamente. Ou seja, a gente aqui, em princípio, não vai pintar nada. Vamos tentar recuperar o máximo. O máximo possível. A única coisa que vamos pintar aqui, estava-me aqui o rapaz a dizer, é estes pormenores que, aliás, alguém já pintou aqui, que estes bocadinhos de tinta, pronto, daqui das quincas, das portas, por exemplo, aqui, vocês vão fazer um género de uma correçãozinha. Uma correção de pintura, para fazer o preenchimento, isto também para prevenir, digamos assim, que o carro ferruja. A malta vai implicar, vai claramente ver-se diferenças do polimento para aquele piquezinho de tinta, mas a ideia aqui neste conteúdo é tentar recuperar o máximo possível o que temos. Exatamente. Sem pintar painel nenhum, sem substituir assim nada de especial. Pronto, aqui vamos se calhar pôr uma fitazinha nova, mas isso são pormenores simples. Portanto, aqui como do outro lado, mas vamos tentar recuperar o máximo possível ao material original. Então, estávamos a dizer, vamos fazer aqui o detalhe. Polimento comercial, um polimento neste caso no capon. Vamos fazer a divisão do capon para também conseguirmos perceber quais as diferenças e o que é que se consegue buscar. Do que é que nos espera no resultado final, não é? Vamos fazer um testezinho. Vamos fazer o tratamento das jantes, pintura de jantes, pintura das bombas, isto tudo aqui fora.
certo? E plásticos também. E os plásticos lá dentro. Vocês se lembram, se acompanharam o conteúdo, viam que este banco está completamente roto. Os outros, digamos, até não estão maus. Está aqui este com um buraquinho, está ali aquele com um raspadozinho, mas o principal é mesmo este. Eu aqui falei com os homens, como vocês conhecem o trabalho do nosso amigo Clayton, que já fizemos lá o Evo, fizemos o XSI, fizemos o GTI amarelo e agora vamos fazer o branco, mas era coisa que vocês também podiam fazer. Poderíamos vocês fazer têm também. Parceiros que trabalham temos convosco. Os parceiros conseguem também fazer, focar o estofo por completo. Ou seja, se aparecesse aqui um gajo como eu, que vocês faziam isto, se quiserem levar o outro lado. Exatamente. Mas pronto, eu pá, como tenho aquele, como, não um compromisso, mas é aqui uma cordialidade já com o Clayton, o homem gosta de participar aqui no conteúdo, eu gosto do trabalho dele, vamos desmontar os bancozinhos, leve lá, eles não se importam, se calhar até agradecem, é menos tempo que perdem aqui. E vai, eu vou ter que desmontar sempre o detalhe interior. É, pronto, fica já feito. Mesmo. Mas vamos fazer também aqui o detalhe interior, olha, consegues ir uma lanternazinha, sim, para a malta ver aqui o tejadilho, porque o antigo dono deste carro fumava, à brava. E este tejadilho está completamente... Olha, estás-te a rir? Estás-te a rir? Está muito mal mesmo. Está mesmo muito mal. Está mesmo muito mal. Portanto, um dos pormenores que a gente vai ter aqui uma boa evolução vai ser o teto. E pronto, aqui estes plásticos que vocês vão tratá-los para ficar mais pretinho, mais brilhantinho, mais tratado. É, basicamente é a limpeza em si, todas as superfícies, a hidratação no que for possível e fica novo. Okay. Então aqui dentro o que é que tu vais fazer? Os bancos eu vou levar e trato eu. Correto. O que é que vai ser feito aqui dentro? Pá? O que é que a malta espera? Pronto, aqui no interior os bancos, como já falámos, depois aqui em termos do volante também vai ser completamente estufado, digamos assim, de novo. À parte à base dos plásticos e destas borrachas que o carro possa ter no interior. Vamos fazer a limpeza na sua totalidade, o detalhe interior do plástico e a hidratação. Na alcativa, com os bancos fora, é muito mais fácil de aspirar, pois sim. Superar todas as areias, todas as coisas que estiverem impregnadas no interior das alcativas e depois fazer a aspiração mais detalhada. Portanto, isto que vocês estão a ver aqui vai ficar completamente diferente. Para hoje, porque não vamos acompanhar aqui o processo todo, que o homem tem mais que fazer que nos aturar aqui o dia inteiro, o que é que tu queres fazer a nível de demonstração hoje, só para a malta ficar assim com um pozinho? Já dividiste aqui o carro a metade, digamos assim? O capô, exatamente, já dividimos aqui o capô a metade. Já foi feita a descontaminação, como falámos há pouco, aqui no capô, com o playbar também. E agora sim já está livre de contaminação, já se pode começar a fazer, digamos assim, o polimento. Ou seja, vais fazer um testezinho a meio. Exatamente. O que é que a malta pode esperar no geral do resultado final? Então pronto, vamos a isso? Bora. Então bora, vamos a isso. Ora, já temos aqui uma pequena luz, pelo menos eu estou a acreditar nele, é uma pequena luz do resultado final. Aliás, vocês aqui com a câmara conseguem ver logo aqui as luzes do homem e aqui não. Olha aqui na câmara, nota-se bem da bem. Olha lá. Isto é uma pequena amostra do que nos espera no carro todo. Porque o homem fez isto aqui assim, um bocadinho a correr, só para a gente ter aqui mais ou menos como é que vai ficar. Olha, assim em alguns segundos, qual é os passos que tu tiveste que dar para a gente chegar a este resultado, passando deste para este? Muito bem, utilização de boina de lã com máquina rotativa, só roda em 360 graus, digamos assim, com uma massa de corte agressiva. É espetacular, não? Depois foi feito com uma massa média, com orbital e uma boina média também, e depois o brilho final com boina de brilho. Isto assim, digamos, para correr. A correr já temos aqui este resultado fantástico. Bem, vocês imaginem o GTIzão todo assim. Vai ficar que é um... Com brilho.
Espetáculo. Agora, que tu estavas-nos aqui, ainda queres mostrar mais um teste. Verdade, aqui na hidratação do plástico, não é? Exatamente. Para conseguirmos também aqui cobrindo o capão, perceber minimamente, ter uma luz, como é que o capão pode vir a ficar. Como é que vai ficar a acompanhar o brilho da chapa com o brilho do plástico? É isso que vocês estão a ver. Aliás, está bastante basso. E como é que vai ficar? Tens aí uma lanternazinha, olha aqui, bastante basso. E pronto, vamos então, mas queres fazer um testezinho para a malta ver? Bora lá, mais um testezinho. Esquece, é uma diferença do caraças, meu. Está espetacular. Isto depois a acompanhar aqui com a ótica, com sim, tudo. Vamos também fazer aqui naturalmente aqui o polimento das óticas. Vai ficar com mais brilho. Vai ficar top. E então, malta, é isto que vocês vão poder aqui acompanhar na Underground Car Care. Agora o carro vai ficar por cá para os homens fazerem o trabalho completo. Vamos ter uns shotzinhos que o homem vai fazer aqui uns antes e depois. Depois a gente vai ter aquele geral do antes e depois impactante. Mas para vocês terem algum suminho e também não revelando todos os truques do homem, né? Porque ele não vai estar aqui a filmar como é que se faz, depois vocês fazem em casa. Exatamente. Então tem que vir aqui, né? Portanto, alma do negócio. Claro, exatamente. Vamos mostrar aqui, este foi o vídeo 1, o episódio 1, mostrar o que vamos fazer, quem é que vai fazer, como é que vai fazer e onde é que vai fazer. E faltou aqui um pequeno pormenor, que vamos fazer aqui também uma alteraçãozinha. Vamos montar uma manetezinha nova das mudanças, que foi enviada aqui pelo Tiago Tuning, que, se vocês sabem e acompanham, participa aqui no canal, há bastantes projetos. Enviou também aqui um fall, que não sei se repararam, eu vou mostrar, que olhem para isto, temos aqui o punho das mudanças, temos o fall aqui a dançar com o duro. Epá, isto não está nada de jeito. Como vamos fazer o banquinho? Vamos pôr também aquilo que o Tiago enviou. Também temos aqui os cintos vermelhos. Mais uma vez, se vocês seguem as redes sociais, eu já tinha falado desta empresa, F-Works, do Fábio, que íamos colocar estes cintos. Vou deixar também na descrição o link do homem, se vocês precisarem de cintos vermelhos, prontos a montar. Já sabem onde é que é onde ir. F-Works, eu vou deixar na descrição para vocês verem, mas, meu amigo, estes cintos ali ficam demais. Vão ficar mesmo com os logozinhos. Com os logozinhos novos que ainda vão para chegar de Guzar Gata. Vai ficar tudo um brinquinho. Bem, antes de irmos embora, só dar aqui mais uma amostrazinha dos cintos vermelhos. Vocês imaginem aqui, depois de estar aqui arranjadinho, o cintozinho vermelho à frente e aqui atrás, meus amigos. Esta vai ser a diferença do cinto preto para o cinto vermelho. Depois ali com aqueles pequeninos, aqui pendurado, e lembrando, este carro tem os encaixes ainda todos dos cintos, coisa já rara. Eu até quero ver se mando fazer isto em 3D para a gente ao menos termos desenho. Mas este cintozinho depois aqui preso vai ficar qualquer coisa. O Fábio Gomes, mais uma vez, foi quem enviou estes cintos, faz logo prontinhos assim. Vem logo assim, já com os encaixes, pronto a montar. O fall foi do Tiago Tuning, bem com estes tapetes, mas estes tapetes eu já vos tinha mostrado no Instagram, que ele envia sempre. É os tapetes e é os folzinhos. É mais uma empresa que já nos apoia aqui há bastante tempo. Na descrição vai estar os links desta malta toda, dos cintos, dos tapetes e aqui dos homens da Underground, que fiquem atentos, não é? Isto foi o episódio 1, Underground Car Care, agora vai fazer o resto do care. É verdade. No Underground a gente já estamos. Mais um pormenor aí. No Underground a gente já estamos, agora a seguir vem o resto do care. Fiquem atentos às plataformas, Instagram, Facebooks, YouTube. E depois é só vir levantar e mostrar a pecinha. Como diz como dizia aquele reclame de Daniel Blanco, eu acho que era. Branco mais branco não há. Bem, fiquem bem, subscrevam. E até ao próximo episódio. Smoke them like
continuidade ao último vídeo que vocês viram do GTI, olha com quem estamos aqui de volta. Com o amigo Clayton. Deixei tudo aqui certinho, vai ficar um trabalho legal. É, pronto, então a gente vai deixar aqui os bancos no amigo Clayton.